Boa tarde a todos que estão em Portugal. Bom dia a todos que estão no Brasil. Nós estamos dando início hoje, com bastante alegria pela presença de todos que estão aqui acompanhando, ao seminário Cultura e Espaços na Desconstrução e na Construção da Cidade. Esse seminário acontece no contexto do Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, no grupo de Cidades, Cultura e Arquitetura, o CCARC. Sejam todos muito bem-vindos. Então, tenhamos todos um bom trabalho. Gostaria de chamar o professor Danilo Santos de Miranda, diretor regional do SESC São Paulo, para iniciar os trabalhos do seminário. Por favor, professor. Bom dia e boa tarde a todos e a todas. Prazer enorme poder participar desse encontro do Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, porque trata-se de algo muito especial para nós, a oportunidade de debater, aprofundar, discutir as questões ligadas ao mundo contemporâneo, ao momento que nós vivemos. Especialmente com relação à questão da cultura, à questão dos grandes centros urbanos, a grande inserção da cultura nos grandes centros urbanos, a partir dessa realidade nossa que nós vivemos aqui no Brasil, nesse atual momento, com todas as suas contradições, com todos os seus problemas. Então, eu agradeço a oportunidade do convite. Agradeço, portanto, a atenção de todos e vou dividir a minha fala, né? Aliás, eu preciso controlar isso no tempo, mas vou dividir a minha fala em três grandes momentos, três grandes itens. Primeiro, falando um pouco do lugar onde eu estou, né? Dessa instituição que eu represento, na qual eu sou diretor há mais de 30 anos, há 36 anos, e que, portanto, tem uma inserção importante na cidade de São Paulo e tem sua história no Brasil, no mundo, enfim, tem seu papel. O SESC, Serviço Social do Comércio. Em segundo lugar, eu pretendo falar sobre a questão da cultura, sua relação com todo esse momento que nós vivemos, especialmente com relação à questão da educação, do crescimento, do desenvolvimento, das possibilidades efetivas de transformação de uma sociedade, de um país, enfim, a cultura tem um papel vital, central nesse processo. Em terceiro lugar, falar um pouco da cidade de São Paulo, né, dessa megalópolis de cerca de 12 milhões de habitantes, do seu núcleo exclusivo, mas quando leva em conta toda a conurbação, toda a Grande São Paulo, como nós chamamos, que são um conjunto de 38 cidades em volta de São Paulo, nós estamos falando de um conglomerado, de um conjunto urbano de mais de 20 milhões de habitantes. Então, realmente é algo muito especial, porque isso significa uma relação que tem seu caráter, digamos, unitário de um lado, mas tem um caráter também fragmentado de outro. Muito bem. Com relação ao SESC, Serviço Social do Comércio, entidade essa que eu já represento há algum tempo, alguns, pelo que eu vejo, estou vendo aqui o meu querido Ciro Pironi presente, o que significa dizer que tem gente que conhece o SESC aqui presente. E além da Shirley, que é uma colega do SESC, além de outros que provavelmente já conheçam de contatos aqui no Brasil, ou mesmo em Portugal, ainda recentemente tive a oportunidade de participar da Feira de Óbidos, já tive várias vezes em Lisboa, já tive no Porto, tenho uma relação muito forte com várias entidades e pessoas queridas em Portugal, além de ter uma filha que mora em Lisboa, mas isso já é um outro aspecto. Muito bem. Então, a minha tentativa é de explicar um pouco o que é essa entidade, o que é esse negócio do SESC, né? SESC é uma entidade criada nos anos 40 do século passado, no pós-guerra,
O Brasil participou da Segunda Guerra Mundial, inclusive enviando tropas para a Itália, onde perdemos muitas vidas lá. Milhares de brasileiros morreram na Itália, lutando junto com os aliados, né? Que foram vitoriosos e ganharam a guerra. Muito bem. Ao vencer o fascismo italiano, o fascismo alemão, o Brasil vinha, nesse momento da vitória, no início dos anos 40, de uma ditadura. De uma ditadura chefiada por um ditador que tinha momentos de um déspota esclarecido e tinha momentos de um ditador implacável. Getúlio é uma figura bastante controversa. Existe uma publicação de um querido amigo chamado Lira Neto, que conta toda a vida de Getúlio. Aliás, o Lira Neto hoje está em Portugal preparando novas publicações para seu trabalho aqui no Brasil, já tem várias publicações, mas ele tem esse livro que eu considero básico, ontológico, chamado Getúlio, 1, 2 e 3. São três volumes. E ele conta profundamente a história dessa figura controversa. De um lado, um homem que defendeu os trabalhadores, populista típico, fazia discursos envolventes, um homem com muita capacidade de liderança. E, por outro lado, um homem bastante rígido contra seus inimigos. Getúlio Vargas, uma figura típica. Ele participou da guerra, para falar a verdade, segundo alguns historiadores, teve dúvidas para que lado ele entrava, é bom que se diga, porque havia alguns fascistas já naquele tempo que faziam parte da estrutura militar brasileira, do poder militar brasileiro, e que tentavam, de alguma forma, convencer o Getúlio a participar da guerra do lado dos fascistas. Enquanto que havia uma pressão por parte, sobretudo, dos americanos, no sentido de que o Brasil entrasse na guerra pelo lado dos chamados aliados. Então, isso, essa história, e tem muitos capítulos interessantes, tem a visita de Roosevelt ao Brasil, tem a história de Getúlio Roosevelt do Nordeste brasileiro, discutindo a questão das vantagens que o Brasil procurava para entrar na guerra. E uma das vantagens tem a ver com isso que nós estamos falando, na medida que o Getúlio conseguiu um compromisso por parte dos americanos, no sentido de que, caso o Brasil entrasse na guerra, receberia a primeira siderurgia na América Latina, a primeira estrutura para produzir aço. O Brasil tem uma capacidade, tem um minério de ferro muito abundante no Brasil, já era e continua sendo muito abundante, mas o Brasil não produzia aço. O Brasil não tinha capacidade de usar adequadamente o ferro que era proveniente das suas minas importantes, seja a famosa mina em Minas Gerais, no Vale do Rio Doce, que era a principal empresa que fazia esse trabalho, e posteriormente a descoberta de Carajás, que é um minério de ferro fantástico, maravilhoso também. Então, maravilhoso, eu digo, pela quantidade, né? O Brasil produzia para produzir ferro para o mundo inteiro, né? E produz muito. China, Rússia, Estados Unidos, para toda a parte. Mas, enfim, não tinha siderurgia. Não tinha capacidade de ter uma indústria própria. E, nesse momento, então, o Getúlio negocia a entrada do Brasil na guerra, entre outras vantagens, com a promessa e o compromisso de que os americanos coloquem aqui, ajudem o Brasil a estabelecer uma siderurgia, uma companhia siderúrgica. Existe até hoje, na época era uma empresa pública e foi privatizada posteriormente no governo Itamar Franco. A CSN, que existe até hoje. Eu digo tudo isso porque são elementos que transformam a nossa realidade socioeconômica, né? O Brasil, então, logo depois da guerra, passa por um processo de intensa urbanização, intensa industrialização, intensa modernização do seu parque
econômico, seu parque industrial. Né? O Brasil, até aquele momento, era um país que vivia produzindo apenas produtos agrícolas e transformação, pequenas transformações em produtos agrícolas. Quando muito tecido, alguns produtos de ordem mais, digamos, de pequena transformação, como açúcar, pouca coisa, não tinha indústria pesada, não tinha siderurgia, não tinha química, não tinha petróleo, não tinha nada que pudesse colocar o Brasil junto com os grandes países que realizam seus projetos industriais autóctones, próprios, não tinha essa capacidade. Em função disso, a sociedade brasileira toda, naquele momento, depois da guerra, exigiu por parte do Estado brasileiro, primeiro, a luta pela democratização. Getúlio cai em 1945. Ele não consegue manter a vitória dos democratas no mundo, segundo se falava na época, não poderia manter no Brasil uma ditadura. Então, nesse caso, cai a ditadura de Getúlio Vargas em 1945. E há um processo de modernização que tem vários aspectos, eu não vou explorar todos, aspecto do ponto de vista urbano, do ponto de vista industrial, como disse, do ponto de vista cultural. O Brasil tem, no ano de 22, a famosa Semana de 22, uma semana de modernização da cultura brasileira muito importante, um fenômeno que se dá em São Paulo, que tem repercussão no Brasil todo, com a participação de gente do Brasil inteiro, né? Escritores, literatos, poetas e artistas e intelectuais que fazem quase que uma revolução cultural no Brasil na semana de 22. Vamos comemorar 100 anos daqui a 2 anos, né? E da semana de 22, que é emblemática, importantíssima no nosso história cultural. E havia, portanto, várias camadas, digamos assim, de transformação efetiva que o Brasil vivia. Mas uma delas, talvez a mais eficaz, a mais profunda, tinha a ver com a urbanização, com o crescimento exponencial, imenso, das grandes cidades, das cidades, sobretudo Rio de Janeiro, São Paulo e as outras capitais. Mas, sobretudo, São Paulo, que explode. São Paulo era quase que metade do Rio de Janeiro, um pouco menos do Rio de Janeiro, no início dos anos 40. No início dos anos 20, nos anos do segundo, do século 20, era menos da metade do Rio de Janeiro. Mas nos anos 40 era um pouco menos que o Rio de Janeiro. E hoje é o dobro do Rio de Janeiro. Tá? Em 60, 70 anos, São Paulo se torna uma cidade imensa, muito grande. Entre as questões que nós temos aí, nós temos o problema da favelização, da urbanização caótica que vem nesse conjunto de modernização, entre aspas, do Brasil. É uma modernização muito mais efetiva do ponto de vista aparente, do ponto de vista do acréscimo de bens e produtos da modernidade do que propriamente uma modernização intrínseca que vem a partir das características dos indivíduos, da sua capacidade de entender a nova realidade. Eu digo tudo isso como um pano de fundo para dizer que, nesse momento, cria-se algumas instituições. O empresariado se reúne várias vezes, influenciado por vários fatores, inclusive por um sentimento de que a democracia foi vitoriosa, é importante o livre mercado, a democracia, a liberdade, o liberalismo, né? É importante tudo isso e é importante ter o quê? Um mercado de consumo, ter povo, ter gente que consuma aquilo que se produz. E ao ter esse tipo de espírito, eles realizam várias ações e criam instituições, que são instituições voltadas para o preparo profissional das pessoas que vêm do campo para trabalhar nas cidades. Isso é um fenômeno importante. Estavam acostumados com enxada, com pá, com ancinho, lidar com o mundo rural, com a vida no campo, para lidar com novas ferramentas de produção industrial, fornos, frisadeiras, produtos um pouco mais,
elementos, máquinas complexas que exigiam um certo conhecimento, um certo preparo. Então, cria-se uma instituição chamada SENAI, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, que existe até hoje, que é mantida pelos empresários para a formação profissional. O pessoal do comércio e do serviço cria o SENAC, que também é uma entidade voltada para a formação profissional, para o comércio e serviço. E, ao mesmo tempo, criam-se duas instituições voltadas para o social e o cultural. O SESI, Serviço Social da Indústria, que é uma instituição que atende aos trabalhadores da área da indústria, e SESC, a nossa instituição, que é uma instituição voltada para os trabalhadores do comércio e serviços. Mantido por quem? Pelo empresariado. Com a governança, também entregue às entidades empresariais. E qual o controle disso tudo? Do Estado. O controle rígido, o controle subordinado ao Tribunal de Contas da União. É fundamental que se diga isso. Por quê? Que há o compromisso de que isso seja verificado do ponto de vista do interesse público, desde a sua origem. Muito resumidamente, essa é a história da criação do SESC. O SESC é criado, portanto, em 1946 e inicia seu processo de instalação de maneira muito forte, porque o financiamento, pagamento, a maneira de manter e garantir a existência do SESC é um recurso proveniente das empresas. As empresas bancam a existência do SESC, as empresas comerciais e de serviços bancam o SESC e o SENAC, e as empresas industriais bancam, pagam a conta do SESI e do SENAC. Essa é a base da existência da entidade e é uma garantia que tem até hoje. Né? Questionada em alguns casos e muito prestigiada em outros casos. Tem muita gente que acha uma coisa extraordinária, o fato de a gente ter esse sistema no Brasil, e outras, gente que está atualmente no Brasil, acha que isso é um desperdício, um absurdo, isso é obrigação do Estado, ponto final. O Estado não tinha condições na época, como não tem hoje, de manter esse tipo de estrutura. Depois de 70 e tantos anos de existência dessas entidades, elas são uma potência, uma força extraordinária, especialmente essas quatro originais, e depois disso foram criadas outras para outras categorias profissionais também. O resumo da ópera, portanto, é esse. O SESC existe, mantido pelos empresários no seu custo. Né? O empresário tem isso como custo dele, é descontado a partir da folha de pagamento. Não da folha de pagamento, mas sobre a folha de pagamento. Se a folha de pagamento custa 100, se tira dali a folha de pagamento, o recurso para manter o SESC. Se acrescenta 1,5% para manter o SESC. Então, passa a ser não 100, ele tem que pagar 101,5%. E 1,5% vai para manter o SESC. Isso é a mesma coisa para o SESI e mais 1% para as entidades de formação profissional. Bom, o início dessas entidades tem um caráter muito provedor, muito assistencialista, muito voltado com uma perspectiva de proporcionar o básico, o necessário, o indispensável para aqueles que estão vindo trabalhar nessas empresas dos anos 40, 50. E, aos poucos, o SESC, especialmente o SESC, que tem governanças separadas, todos eles, cada um, e cada estado tem a sua governança, inclusive, separada, desenvolve projetos e programas voltados para o interesse daquele lugar, daquele estado. O SESC de São Paulo, em particular, foi percebendo a sua importância não apenas como provedor. É um estado mais poderoso do Brasil, um estado rico do ponto de vista da comparação com os demais, e nesse sentido, portanto, o básico passou-se a perceber que estava relativamente atendido, e o SESC de São Paulo inicia um processo de evolução, de transformação, buscando outros elementos básicos que fossem mais abrangentes e que atendessem de maneira mais ampla
os objetivos socioculturais da instituição. Ou seja, essa história do bem-estar social. E o bem-estar social não é material apenas, mas é um bem-estar que tem que levar em conta também aspectos como educação e cultura. E nesse sentido, portanto, essa entidade vai se desenvolvendo nessa direção. Essa é um pouco a história rápida do SESC, que poderia ser aprofundada e melhorada e avançada. A cultura entra no SESC como um elemento, digamos, abrangente e totalitário, no sentido não de poder, mas no sentido de abrangência. Ele chega de uma maneira a ser considerada a grande missão da instituição. E a cultura no seu sentido amplo, não a cultura apenas das artes, a cultura do abstrato, do simbólico, que tem um papel fundamental, mas não é tudo. A cultura no sentido antropológico, a cultura que diz respeito à convivência, ao bem-estar, às relações, à relação consigo mesmo, com o outro, com o meio ambiente. A cultura no sentido, portanto, da criação humana, muito mais que a cultura no sentido apenas da criação, do encantamento ou da provocação proporcionada pela arte. Né? Cultura no sentido mais abrangente possível. E um conceito que vem junto, que é um conceito de educação permanente, que tem a ver com a perspectiva do indivíduo estar sempre em processo de aprendizagem e de ensinamento. Nós vivemos essa realidade permanentemente. Então, o SESC lida muito com essa realidade da educação permanente. E tudo que faz, toda a sua relação com a sua programação, seja no campo cultural, seja no campo da atividade física, seja no campo da saúde, no campo da alimentação, para utilizar um conceito bem objetivo, no campo da convivência, na relação com o idoso, com a criança, etc., etc., tudo isso tem sempre um caráter educativo. Tem que ter um caráter educativo. Tem que ter um caráter educativo na forma como é feito, na informação que traz, na provocação que proporciona, na discussão que, de alguma forma, seja uma peça de teatro, seja um trabalho de saúde qualquer, tudo isso é levado em conta nessa perspectiva educativa. Eu gosto muito da frase que nos responsabiliza a todos que temos funções no campo sociocultural, desde uma entidade, uma ONG, uma ONG, até uma universidade, que tem compromissos com o interesse público, que nós não somos donos do mundo. Nós pedimos emprestado aos nossos filhos. Quer dizer que nós temos sempre a responsabilidade educativa permanentemente. Então, o SESC tem isso muito presente na sua atividade e procura realizar isso. E a cultura é, digamos assim, não uma ferramenta, não um meio de atingir isso. A cultura é o universo no qual nós estamos inseridos. Vale para tudo. Vale desde o momento em que a gente nasce até o momento que a gente deixa o mundo. E vale para todos os aspectos da nossa vida, tudo que é criação humana. Vale para a questão do meu modo de estar no mundo, vale para a minha relação com o outro, vale para a língua que eu falo, vale para a roupa que eu visto, vale para a comida que eu como, vale para tudo. Então, a cultura tem essa abrangência. E é claro, no campo da cultura, a arte tem esse lado, digamos assim, mais amplo, mais sofisticado, mais elevado, digamos assim, na medida que a arte cria o encantamento, a provocação, o debate, através de expressões provenientes de tudo que eu tenho à minha disposição. Né? Então, a arte tem um outro papel que vai além da questão pura e simplesmente da comunicação, ela vai na expressão mais ampla, seja na música, no teatro, na dança, nas artes visuais, ou que seja, na literatura, então, se fala. E por aí afora.
Então, o SESC procurou sempre, em todas as suas ações, incorporar esses valores. E um dos valores, por exemplo, vendo aqui o Ciro, eu não posso deixar de falar, e vendo que vocês têm também uma perspectiva voltada para o mundo da arquitetura, a arquitetura no SESC ganhou a função de programa, é parte da ação. Não é um mecanismo, não é uma ferramenta que nós usamos, a arquitetura, os arquitetos, não. Ele está inserido como parte de uma perspectiva, digamos, de atingimento dos objetivos. Quais são os objetivos? Bem-estar, qualidade de vida, né? Melhoria da vida das pessoas, esse avanço permanente do ser humano, a gente imagina indispensável, tem também na arquitetura sua força. Recentemente, eu tive a oportunidade de ter muito contato com a Casa de Arquitetura da cidade do Porto, com meu amigo Nuno Sampaio, e vi como essa integração é tão forte, né? Aliás, é o primeiro lugar que eu vejo no mundo inteiro que tem praticamente um museu voltado para o mundo da arquitetura de uma maneira tão plena e completa como a Casa de Arquitetura que tem na cidade do Porto. Aliás, em Matosinhos, encostado no Porto. E a primeira grande exposição que ele fez lá foi da arquitetura brasileira. Então, eu tive a oportunidade de participar. Foi inaugurado uns 2-3 anos atrás. Eu tenho muita ligação com o mundo da arquitetura em função dessa junção, dessa ligação intrínseca entre o que nós fazemos e a necessidade da criação de um espaço amigável, respeitoso, cuidadoso, igualitário. E aí, nessa questão do igualitário, eu só para antes de fechar com a cidade de São Paulo, eu falo da questão grave que o Brasil enfrenta, que é a grande, imensa, extraordinária desigualdade dos nossos países. E a razão de ser, a razão de tudo que está aí, inclusive o que nós enfrentamos agora, nesse momento passageiro, que eu espero, mas que estamos enfrentando duramente, né? E esse momento tem raiz na desigualdade brasileira. Esse é um outro tema que a gente poderia, talvez, em outro momento, aprofundar. Bom, São Paulo é uma cidade com características, como eu disse, muito próprias e cresceu exponencialmente a partir desses fatores todos. Grande centro, grande atrativo do ponto de vista migratório interno e externo, é bom que se diga, grande parte da população de São Paulo se formou nesses últimos 40, 50, 60 anos de gente proveniente de toda a parte do mundo. Eu diria até mais, nos últimos 100 anos praticamente, com imigrações provenientes de várias partes do mundo e uma migração interna muito forte, proveniente das regiões mais carentes do Brasil, especialmente do norte, do nordeste, Minas, que proporcionou a São Paulo um crescimento imenso da sua população e com questões gravíssimas, como eu já disse, favelização, diferente do Rio de Janeiro, que também teve um crescimento, mas um crescimento de outra ordem, menor que São Paulo nesse período. Foi maior antes do Rio de Janeiro, mas recentemente São Paulo foi maior. E, curiosamente, São Paulo tem uma característica periférica intensa, ou seja, centro desenvolvido, aquinhoado com todos os serviços de maneira muito plena, enquanto que a periferia, sem nada, é ocupada por esses que vêm de fora. Portanto, com problemas que nós temos hoje, de uma separação, alguns vêm até um muro psicológico imenso entre a periferia e o centro. Enquanto que no Rio de Janeiro tem cidade de outra forma, com a ocupação de favelas colocadas mesmo próximo, encostado nos bairros tradicionais da cidade, através da ocupação das impostas dos grupos, que é diferente, portanto, da ocupação e da favelização paulistana, né? Um pouco de outra hora.
Bom, o SESC, portanto, teve desse período todo, especialmente nos últimos 40 anos, aí sim, uma presença cada vez maior na cidade de São Paulo. Por quê? São Paulo é uma cidade com pouco espaço voltado para o lazer, para a atividade prazerosa e contemplação do verde, de modo geral. São Paulo não é uma cidade como, por exemplo, se observa em muitas cidades do mundo inteiro. São Paulo não levou em conta. E aí a gente pode ver mais um elemento da crítica que se pode fazer na elite brasileira, que não levou em conta um processo urbano bem pensado. São Paulo não teve essa preocupação. O Rio não teve também, mas o Rio estava ocupado com morros em volta, foram ocupados alguns, a praia logo ali do lado, etc. São Paulo não tem praia, não tem morro na cidade. Então, a cidade foi ocupada com cimento, aço, o tempo todo, asfalto, e foi colocando e foi eliminando o que é verde, né? O que é verde? Verde é retirado do céu. Temos pequenos parques, que são ridículos em comparação com as necessidades, e a presença, portanto, de instituições que cultivam o verde, que valorizam o verde, como é o caso do SESC, que tem dois grandes parques, além de outros espaços espalhados na cidade com uma presença forte do verde. Mas que nem sempre é possível, porque essa altura a ocupação já está estabelecida. O centro de São Paulo é ocupado por prédios, por edifícios, de fora a fora, arranha-céus de fora a fora. Não tem como transformar, não sei, que a gente repensasse, desconstruísse, retirasse a cidade, né? Derrubasse prédios e prédios, quarteirões e quarteirões, para poder estabelecer parques necessários e para o respiro da cidade. São Paulo vive esse problema muito gravemente. Então, o SESC é uma espécie de oásis. Alguns colocam o SESC como um oásis dentro da cidade. Eu não gosto dessa comparação. O oásis supõe que você esteja num deserto absoluto e ali é um lugar da maravilha, uma ilha da fantasia colocada no meio do deserto. Não, eu prefiro imaginar sempre o SESC atuando na comunidade, convivendo com o entorno, recebendo gente dali e espalhando, de alguma forma, uma mensagem, um trabalho importante. Né? Então, isso é significativo. Hoje nós somos presentes em quase toda a periferia de São Paulo, temos projetos de crescimento ainda com relação a isso, sofremos algumas dificuldades no sentido de desejarem sempre retirar recursos do SESC e desses S's todos que eu mencionei no início. Aqui se chama Sistema S. Sistema S, esse grupo desses S's, SESC, Serviço Social do Comércio, Serviço Social da Indústria, Serviço de Aprendizagem, Serviço isso, Serviço aquilo. Então, chama isso tudo de Sistema S. Não é um sistema. Ele não tem integração nenhuma entre si. Cada um é um, completamente isolado. E o que acontece com um, necessariamente não acontece com o outro. Se tem alguma coisa funcionando mal em algum deles, significa que todos estão funcionando mal. Não há comunicação intrínseca, verdadeira, funcional entre as diversas entidades. Então, não é sistema coisa nenhuma. Mas a simplificação jornalística e marqueteira muitas vezes nos coloca nessa posição. O sistema é esse, e geralmente é feita essa fala por pessoas que desejam acabar com o sistema. Acabar com isso. Né? Acha que isso é um ônus para as empresas, tira recursos da empresa para dar mais emprego, etc. etc. Mas, no tocante à nossa presença junto à comunidade, já estendi aqui, não quero continuar ocupando tempo assim mais que os outros vão falar também, as pessoas. Eu gostaria de dizer apenas que a presença do SESC na cidade de São Paulo, no estado todo, no Brasil todo, existe no Brasil todo, mas na cidade de São Paulo é muito significativa, seja no campo da cultura, seja no campo da atividade física, da acessibilidade para aqueles que participam de todo um processo de convivência, programas voltados para idoso, para criança,
uma ação forte no campo da cultura, das artes, de modo geral, um programa forte no campo da alimentação, um programa forte no campo da sustentabilidade. Portanto, tem esse caráter educativo permanente, sem ser uma instituição de educação regular. A educação regular entra como um elemento nesse processo. Em alguns SESCs do Brasil tem, inclusive, escolas. Nós não temos escolas em São Paulo de ensino regular, por uma série de razões. Podemos aprofundar isso em outro momento. Mas nós temos uma presença muito forte na comunidade e para todas as idades. Crianças, jovens e famílias, terceira idade e até a famosa quarta idade agora, que já é a idade daqueles que necessitam de cuidados, que são que além da chamada terceira idade, e que é alguma coisa, um conceito que está sendo desenvolvido mais recentemente e tem a ver com toda uma perspectiva de cuidadores, de gente especializada, etc. Então, eu fico por aqui e me coloco à disposição para algum esclarecimento posterior. Muito obrigada, professor Danilo. A gente passa diretamente para a fala da doutora Nancy, Nathalie e Fernanda. Eu acho que eu vou... Sou a Nathalie. Sou a Nancy. eu vou partilhar desde já aqui a tela para poderem acompanhar. Nós somos três, portanto, decidimos usar um PowerPoint para poder facilitar também o encaixe das nossas falas. Shirley e Gonçalo, muito obrigada por nos terem convidado. Eu sou Nathalie Nunes, eu sou franco-portuguesa e brasileira de afeto. Eu faço parte da equipe de coordenação do Urbinats, um projeto em que a Nancy Duxbury e a Fernanda também estão inseridas como investigadoras. Nós viemos então hoje apresentar falar do mapeamento cultural, sendo usado aqui no projeto Urbinats para co-criar ou reinventar a cidade. Portanto, eu irei fazer uma breve apresentação do projeto e a Nancy irá entrar mais numa contextualização mais teórica e metodológica do mapeamento cultural, enquanto a Fernanda irá entrar mais na prática, trazendo a sua experiência prática e em específico o que a Fernanda está a desenvolver na cidade do Porto, em Campanhã, uma periferia da cidade do Porto, em que a Fernanda está a desenvolver num laboratório vivo no Porto, atividades de mapeamento cultural. Portanto, o Urbinat é um projeto financiado pela Comissão Europeia. É um projeto de 5 anos que se iniciou em junho de 2018. Urbinat quer dizer Urban Inclusive and Innovative Nature, portanto, uma natureza urbana inclusiva e inovadora, o que vem muito em resonância com o que o professor Danilo acabou de expor sobre a necessidade de incluir cidadãos de periferia. O Urbinat propõe desenvolver corredores saudáveis que venham ligar as periferias ou bairros mais excluídos do resto da cidade, integrar, portanto, o resto da cidade, e saudável porque aqui considerando a saúde como um estado completo de bem-estar, não sendo apenas físico, mas também mental e social. E esse corredor saudável é constituído por soluções baseadas na natureza. Portanto, trata-se de um projeto de regeneração urbana inclusiva, desenvolvido em 7 cidades europeias, mas um consórcio com 28 parceiros que abarcam 15 países na realidade. Desculpa. Então, Urbinat constitui assim uma comunidade de prática com 3 cidades, digamos, líderes, portanto, cidades onde vai haver construção, a implantação do corredor saudável, sendo estas Porto em Portugal, Nantes na França e Sofia na Bulgária, e 4 cidades seguidoras, portanto, cidades que vão desenvolver um plano urbano
para depois desenvolver um corredor saudável. São essas Bruxelas na Bélgica, Siena na Itália, Nova Gorica na Eslovénia e Ojutastrup na Dinamarca, portanto na periferia de Copenhague. Temos o SES, portanto, sendo isso o SES a coordenar esse grande consórcio e também integra como observadores outros países, outras cidades. No Brasil, mais forma mais próxima Natal e Curitiba, mas também no Irã e na China. E outros que esperamos que se juntem a essa comunidade de prática. Dentro das sete cidades, o que se foca são bairros de habitação social e desenvolver com os cidadãos, os residentes dessas áreas e as partes interessadas nessas áreas, desenvolver, co-criar soluções baseadas na natureza que irão, portanto, fazer nascer um corredor saudável. Este processo de co-criação era dividido em quatro grandes etapas. Uma primeira de co-diagnóstico, em que se vai perceber a área, o território, a sua população. Depois uma fase de projeto, portanto de co-projeto em que se vão desenhar, co-desenhar as soluções e projetar o corredor com os cidadãos e as partes interessadas nesse processo, para depois partir para a implementação e finalmente uma fase de monitoramento para avaliar os impactos dessa implantação. Num primeiro momento com as cidades piloto, as cidades líderes, nós já completamos nessas cidades a fase de co-diagnóstico e está-se a iniciar agora essa fase de co-diagnóstico nas cidades seguidoras. Mas tudo isso com um grande desafio de engajamento dos cidadãos e das partes interessadas. As soluções baseadas na natureza que o Urbinat traz, traz uma série delas, mas que também se transformam no processo de cocriação. Umas mais famosas, mais conhecidas, que são territoriais, outras mais tecnológicas, e o Urbinat traz outras soluções ou quer integrar no conceito de solução baseada na natureza uma dimensão de soluções participativas, em que se inclui o mapeamento cultural, que vamos entrar mais em detalhe hoje, mas também soluções de economia social e solidária. Portanto, o mapeamento cultural integra-se aqui como um meio e como um fim, ou seja, uma solução baseada na natureza humana, na colaboração, na solidariedade humana, na co-criação, na criação humana, que vai integrar todas as fases de cocriação, na parte de diagnóstico, na parte de desenho das soluções, na sua implementação e na sua gestão. Então, portanto, o mapeamento cultural não é um produto, mas não é também apenas um método que possibilita, que entra dentro desse processo, é o processo que se propõe, sendo uma plataforma de diálogo e que vem alimentar esse processo de cocriação, mas também tem como fim o bem-estar, a saúde da localidade com os seus cidadãos. O mapeamento cultural, portanto, foi introduzido na fase de diagnóstico nas cidades líderes do Urbinat, Porto, Norte e Sofia, para coletar vários dados sobre dimensões de cultura, ou que sejam materiais, imateriais ou intangíveis, esses dados que vão alimentar o desenho das soluções, ao que é que as soluções vêm responder, mas também elas tinham partido de que recursos locais, e também queremos alimentar uma avaliação do local a partir dessas dimensões culturais, para perceber a vitalidade cultural e o bem-estar da comunidade e qual é o impacto dessas dimensões culturais que integram as soluções baseadas na natureza e no corredor saudável, qual é o impacto dessa cocriação. Portanto, como já falei, o mapeamento cultural foi introduzido no momento de co-diagnóstico, no entanto, ele apareceu mais como um grande guarda-chuva. O que se percebeu é que na fase de diagnóstico precisávamos desenvolver um engajamento, uma relação com os cidadãos e as partes interessadas das áreas de intervenção, com questões
muito abertas e por isso os elementos culturais, tangíveis e intangíveis, não aparecem como resultado um foco tão evidente e irá a integrar as outras fases do processo de cocriação, como isso sendo um processo. A Nancy vai falar em inglês, portanto, os próximos slides serão em inglês. Nancy, do you want to introduce your analysis of the diagnostic? I can do that. Oh, well, with the slide, you can. Oh, this is to your slide. Do you would like this one? I can, yes. I can just say what we've done. At the beginning, oh, hello everyone, first of all. At the beginning of the process, as Natalie described, there is a very large diagnostics, co-diagnostics process, which resulted in a very large document. I can't remember how many hundreds of pages. We went through it to looking for culture and looking at three dimensions, which are really summarized here. One is, in general, what type of cultural information can you see in that report? Most of them talked, Porto and Sophia talked about history, talked about local traditions, knowledgeable residents. There was some mapping in Sophia and that's around cultural facilities in the neighborhood that was selected. And so it was picking out pieces of, that were cultural data or cultural information. The second thing that we were looking for was to look at the mapping exercises that were done and what was being mapped and what kind of things were summarized in this document. And the third aspect was really to compare these two analyses against what you would expect to see in cultural mapping. And so the bottom, I know it's very small text, the bottom is about what we didn't find. And now part, so in general, the typical things you would see summarized or identified and articulated in a cultural map, we couldn't see in these documents. Such as cultural assets, cultural reference or motifs, histories and stories and narratives that are connected to specific places, sites for rituals, cultural events or fairs, or meaningful places in other ways. These are the sort of things that are missed in a typical diagnostics process. And so as a result, we concluded we needed specific actions to address and to collect this type of information. I don't know if Natalie wanted to add anything more to that last. No. Please go on. So now we're going to switch quickly, I hope, into just giving you a general context, a broader context in which we are fitting the cultural mapping of UrbanAt. And you can go into the next slide. A lot of the broader context, which we won't talk about today, is about this international realization and activity relating to articulating and understanding how culture is at the heart of sustainable urban development and how culture can be interrelated with activities and thinking about sustainable urban development or sustainability more generally. Out of a European project, there was what you're seeing here are three models of how in general culture is connected to sustainable development. So the first one on the left is the culture in sustainable development, where culture, which is the peach colored circle, is seen as a fourth pillar or fourth dimension of sustainable development, as important as social, economic, or environmental aspects. And it's very much about the role of cultural expression, cultural dynamics in a society in bringing you forward into the future. The second model is really culture at the center, is culture as a perspective or your viewpoint. And the idea is that culture for sustainable development is that
sustainable development processes and choices become are often it's trade-offs between environmental protection versus economic versus things like this. And whatever decisions you make, you see it through your own cultural lens, your own perspective. And so this one is really about recognizing that and recognizing how central culture is as a mediating force for all perspectives and negotiations going forward. The third model is about culture as sustainable development, which is really culture is the foundation of which we are building a new culture that can more sustainably live on this earth and with each other. These are three different perspectives and discussions. They're not entirely mutually exclusive, but they don't always it helps to sort out when you read documents that say culture and sustainable development without determining which viewpoint you're taking. In this case, it's been useful for us to think about cultural mapping. And next slide. Thank you. So first of all, I should say that cultural mapping is a field of interdisciplinary research as well as a methodological tool that's one sees increasingly in contexts of participatory planning and community development. So it's both a process and a research methodology. So taking those three perspectives on culture and sustainability and transmuting them into cultural mapping thinking, the yellow part, which is that first diagram, translates into what is culture within one society. And cultural mapping then is trying to is identifying and articulating those cultural aspects of a society, the assets, making them visible, the assets, the stories, the practices, relationships, memories, rituals that constitute places as meaningful locations. And the patterns of usage of a given community or group of the cultural resources, the networks, the links, etc. So this is really articulating the cultural aspects. The second dimension of cultural mapping is that communications platform, is that privileging of perspectives and individual diverse perspectives, and using mapping as a place where you can come together to discuss your shared community and bringing people into conversation. The third aspect of that circle, culture as sustainable development, is really that building of a new platform. And in terms of cultural mapping, it's about creating this picture, this integrated picture of the cultural character, significance, and workings of a place in order to help communities to recognize, celebrate, and support their cultural diversity for their own development going further in different aspects. Okay, next. So I'm just going to talk, there's just a few slides here about cultural mapping, and then I'll provide some examples. So in general, there are two main ideal types of cultural mapping that we see out there. One is an inventory approach, which is probably the first thing that comes to mind, which is really about counting and mapping, identifying, counting, mapping, using small data sets, big data sets, and visualizing these assets on a map. And also there is some emerging research that's looking at this quantitative data that is available about, for instance, the locations of cultural organizations, et cetera, and extrapolating that into the future to forecast where development will happen. At the other end of the spectrum is what is being termed a more humanistic or integrated approach, which is really foregrounds participation, pluralistic and subjective perspectives, really looking at community self-expression, self-representation, and that felt sense of place. And because of that, these type of initiatives are increasingly artistic-led. The two examples on this slide, on the left, the inventory approach, this is from the city of Ottawa in Canada, and it's really about mapping out all cultural organizations by type and historic buildings and sites for
sites for festivals take place, all that sort of thing, all together on the GIS map of the city that then can be correlated with other sort of dimensions of information that the city gathers. On the right-hand side, what you're seeing is part of a larger project, which I'll talk about a little bit more in a moment, where a teenage, it's a school class, has identified what is special about where they live, and they're painting a large map of their island with a border around highlighting the really specific things from their perspective, which will then become a bus shelter, a transit shelter mural outside, so that each day they see and remind themselves as to what they see as important of their space. Okay, next. So oftentimes, and increasingly, you see a lot of attention to community mapping. And of course, cultural mapping can be seen as part of that. But the emphasis really is on cultural assets. And here's a quick general definition that we're using about looking at cultural assets as something that has value because of its contribution to a community's creativity, knowledge, traditions, culture, meaning, and vitality, of course, quite wide open. And then within that, I won't go into all of these little things, but it's really about both tangible cultural capital, things that can be counted and listed, as well as intangible cultural dimensions, things qualitative in nature that are not easily counted or quantified. This includes identities, meanings associated with specific places, personal attachments to place, memories and stories, relationships, significant events, celebrations and rituals, and how those are associated with the place, music and songs associated with places, images and symbols, languages, inventories of intangible cultural activities, rituals, craft skills, etc. Okay. And this is a slide, sorry, these are quite discreet. This is another even bigger picture, just to take us to contextualize cultural mapping within sort of a spectrum of cultural planning, cultural mapping, cultural impact assessment type of public activities. And this is actually coming out of a project from Cape Town, South Africa, or for South Africa in general, which is looking at cultural mapping, planning, and impact assessment for sustainable and just urban development. And in looking at, they were very interested in seeing the, learning about the shifts that are happening. And so I worked on this a bit. And what is seen in general is that what has been typically a cultural sector, creative sector focused activity of cultural mapping, which has really been about planning for culture, for those sectors, looking at what cultural assets are available, whether they're well-known or hidden, and identifying the values and the impacts of cultural activity to the larger society. Those kind of things, they continue and they're still really important, but we also see a shifting toward a more citizen or resident-focused cultural mapping, planning, and impact assessment. So what some of this more qualitative, humanistic approaches to cultural mapping are picking up on this, where one is looking at planning with a more culturally sensitive approach, looking at cultural DNA mapping, trying to identify the distinctive local features, special aspects and meaning, and how people are personally and collectively attached to their place. And also, as part of this, what impacts all public policies and decisions make on culture, the cultural health and vitality of the current society as and organizations, as well as cultural sustainability in a longer term perspective. Next. This is where we get a few examples, but very quickly, because I'm sure that time is ticking. There we go. So this is four examples really about cultural mapping being used to make information and perspectives visible. So Invisible City comes from Australia, and it was really about getting a teen or youth voice in understanding the city from their perspective and how they feel in different places.
I can talk about any of these later on as examples or afterward, but there is a gradation there of lots of different feelings. They went on walks with a cell phone, they could text, they could identify how they feel in different ways. The type of perspectives that are very difficult to usually get in planning context. The subjective geography map is about children identifying their community and what's important in their community to them, and then making it publicly known as both printed maps and in a transit shelter a poster there. Forbidden Cities is about making more visible women's perspective on places that they feel are unsafe in their community. And Footprint is a feminist historical perspective of bringing, of restoring or making visible those places that are associated with women's struggles historically. This example is really about, so the first was about making visible, which carries through on all of these. This is about really articulating personal attachments to place, and through multiple efforts to do that, collective attachments to place. And this is about an island, one of 18 islands that took place, and one person's map of what is special of that place to them. You can see that, oh, we lost the slide. Natalie? There we go. Sorry. We can see that it's not only cultural, it's cultural, environmental, historical. Some of it can be public knowledge history, some of it can be personal history, and it's all written in there. And this is that one person's take on why their island in this case is special to them. This was an artist-run project, but it was also a political project, because they came to articulate that this is an area that's been approached by both developers and resource extractors, and the communities that live there are the only ones that really know what's special of those places. And it was their responsibility to document and articulate what was special of that, so that there was a chance of it being communicated to agencies, public agencies, et cetera, as these changes were expected to happen, or in the face of those changes to defend their place. Next. You see there's, this I'll speed along. This is really about process, and to show that there are many processes, I don't have time to go into them in detail. The one on the left is Belo Horizonte. It was the favelas around the city. It was an extensive cultural mapping series of events, community engaged, drawing maps, articulating, listing assets, communicating with each other, communicating with other favelas, communicating to the center city about the cultural riches in these communities. It turned into a series of publications, as well as a website, as well as an electronic map. And it's a very good example of a very open process, where it gets launched and then it evolves into things that could have never been imagined at the beginning, including a broadcasting service, I believe, to let others know of their cultural vitality of these communities. On the right, it's a qualitative GIS project. It's more targeted to the creators of the city, Darwin, in the north of Australia. And it was about everyone, different artists and creators being interviewed with a standard map to identify where they live, where they work, and in particular, where are the places that inspire them and are worked into their cultural creations. And then all the maps were scanned together so that you could see, this is one example on the right, of the places that were particularly important to preserve, to take care of, that were inspirational for their cultural community, cultural sector. Okay, next, please. I think I had two more. This is really about cultural mapping being more than just a map. Although it is it can be a detailed process of identifying, articulating, collecting, that sort of thing.
it's really can be more. These are some examples of murals, mosaics that have been created and stationed in the community, as well as the Welcome Bag to Newcomers, which is really about a project to take the collection of what is special about a community and make it available for free to the new residents that come in, whether it's stories, histories, poetry, music, etc. And next, I'm closing up. And this is a project which I won't speak too much about. I have to close. The Citizens Atlas of London is alive now. It's a very grassroots grassroots organization. There's a link there. There's a video on what they're doing. And it's very much about enabling community voices in places in the city that have been identified for future development. And it's very much about having a say today to articulate about your community and where you would like to see it going in the future. So cultural mapping is not only about the past and bringing it up to the current, but also looking forward into the future and having a space for these conversations about the aspirations of your neighborhood. I think that's good. There's another slide, but we can just flip through and pass that on to Fernanda. Fernanda, queres compartilhar? Tu consegues compartilhar a tela agora, Fernanda? Tem um momento. Está ok? Sim? Está aparecendo. Está perfeito, Fernanda. Está perfeito. Ok. Então, como arquiteta urbanista e museóloga, né, o meu foco como investigadora é na articulação dessas duas áreas, nomeadamente nas relações entre espaço público, cultura e território. Tomando os equipamentos culturais e as áreas verdes das cidades como objetos de reflexão e análise, meu interesse é na valorização do espaço público urbano e na sua apropriação pelas pessoas. Para essa apresentação, eu trouxe três objetos de pesquisas realizadas nessa última década: Ibirapuera, Uberlândia e Campanhar. Um parque, uma cidade, um bairro, uma freguesia, como dizem aqui em Portugal. Objetos de escalas muito diferentes e pesquisados em contextos diversos. Comum a todos é a ideia de mapeamento cultural como uma investigação, uma ação interdisciplinar em processos de cocriação da cidade. O objetivo, então, é refletir como tais mapeamentos, flexíveis e adaptáveis aos recursos existentes, podem assumir diferentes formas: espaços para expressão criativa, coletiva e de interação entre diferentes grupos, plataformas para o diálogo, engajamento, participação e empoderamento. Tentarei ser breve nos dois primeiros casos e me deterei um pouco mais em Campanhar, que é a área de estudo do projeto Urbinato na cidade do Porto. A minha colaboração com... Um momento que não estou passando. Ok. A minha colaboração com o Binat teve início em 2018, com um breve contributo para o Manual de Fundamentos Teóricos e Metodológicos do projeto, que abordava algumas das questões sobre o espaço público investigadas na minha tese de doutorado, defendida naquele ano na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo. A tese foi desenvolvida entre 2013 e 2018, intitulada Ibirapuera, Metáfora Urbana, O Público-Privado em São Paulo. É uma análise da trajetória das apropriações sociais e institucionais ocorridas nesse espaço público e simbólico de São Paulo nas últimas 7 décadas, que escancaram os paradoxos dessa urbe. Como um grande arquipélago público, dividido em ilhas privadas, desconexas, né, ou privatizadas, o Parque Ibirapuera é tanto evidência quanto instrumento de uma dimensão pública do espaço que é definida por sua coexistência com interesses privados e geralmente por eles enfraquecida. Essa hipótese foi comprovada logo após o fim dessa pesquisa em 2019, com a privatização oficial do Ibirapuera, promovida pela Prefeitura de São Paulo, através de uma concessão dos serviços de gestão, operação e manutenção do parque a uma empresa privada por 35 anos. Em paralelo ao doutoramento, eu trabalhei como pesquisadora no arquivo da Fundação Bienal de São Paulo, localizado no Parque Ibirapuera. Foi nesse arquivo que encontrei os primeiros documentos utilizados na tese, baseado em milhares de fontes primárias reunidas em dezenas de acervos.
Para além da documentação arquivística e sua sistematização, as questões relativas a terrenos e edifícios apropriados dentro e fora da área do parque foram confirmadas principalmente por práticas de observação direta, caminhadas e pedaladas por esse território. Com o trabalho diário no arquivo e morando a poucos minutos de distância do Ibirapuera, foram surgindo também de modo intuitivo e empírico ideias relacionadas a esse parque, a essa região, seus problemas e suas potencialidades. A oportunidade de partilhar essas vivências e os resultados espaciais da pesquisa se deu através de uma série de workshops semanais que organizei durante os 3 meses da 31ª Bienal de São Paulo, em 2014. Tão importante quanto cavar pilhas de documentos existentes, foi poder criar e partilhar uma nova documentação junto com artistas, estudantes, funcionários e amantes do parque. Foi uma parte crucial da pesquisa, pois permitiu diálogos potentes entre percepções e abordagens muito distintas, mas complementares, algumas delas partilhadas num blog pelos participantes. Num período de quase 8 anos dedicados ao arquivo e ao Ibirapuera, foi possível construir um grande inventário, um inventário urbano, que se apoia tanto no ato de fazer inventário quanto no ato de inventar. Desenvolver narrativas a partir de um diálogo entre fontes primárias e criadas deu certamente uma nova vida ao objeto de pesquisa e da própria pesquisa. Né? As narrativas inventivas não estão interessadas no passado, apenas no passado, mas também em possíveis maneiras de reformular conteúdos e refletir sobre as questões e preocupações dos tempos presentes. Logo após a conclusão do doutorado em São Paulo, eu fiz um ano de pós-doc na Faculdade de Arquitetura, Urbanismo e Design da Universidade Federal de Uberlândia, uma relevante cidade média no estado de Minas Gerais, interior do Brasil, situada num cruzamento de rodovias do caminho para Brasília. Uberlândia pegou carona na onda do desenvolvimento progressista moderno da capital do país. Atravessada pelo rio Uberabinha, a cidade cresceu de costas para o rio que a nomeou. E como muitas outras cidades no Brasil e no mundo, tapou inúmeros outros rios para a construção de avenidas. Movida pela constante promessa de progresso e oportunidades, não priorizou espaços públicos de qualidade no seu planejamento urbano, ficando assim marcada por uma vorosa expansão, verticalização e segregação. Dessa vez, a investigação-ação tomou forma no âmbito da disciplina optativa Espaço Público, Cultura e Território, que ofereci como parte do programa de pós-doc e reuniu um grupo de estudantes de graduação e pós-graduação. A proposta foi refletir sobre o espaço público da cidade, alternando abordagens teóricas e práticas. A metodologia incluiu o debate de conceitos-chave, como o território, patrimônio, público-privado, urbanidade, existência, com a realização de seminários, pesquisas de arquivo, percursos e mapeamentos, além de um trabalho coletivo final. Os alunos decidiram produzir em conjunto um mini-documentário sobre Uberlândia, que está disponível online. Em meio a uma série de manifestações e paralisações contra o desmonte da educação no país, promovido pelo governo Bolsonaro, o vídeo de 5 minutos é um sopro de lucidez e um ato de resistência, o resultado de um empenho coletivo e prospectivo que sintetiza muito bem as suas análises descobertas. E assim chegamos em Campanhã. Essas experiências prévias me trouxeram, então, ao SES e ao Rubinat. Após 3 primeiros meses em Coimbra, eu me mudei em dezembro do ano passado para a área de estudo do projeto, a freguesia de Campanhã, muitas vezes referida como o lado errado do porto. Está do lado oposto ao que seria então o lado certo, né? Onde o Rio Douro se encontra com o mar, e para onde foram destinados todos os investimentos feitos na cidade nos últimos anos. Campanhã, uma zona que ainda permanece muito rural e muito autêntica, concentra a maior parte da área verde da cidade e grande parte dos bairros sociais do porto, fragmentados por um sistema de estradas, pontes, viadutos e avenidas. Poderíamos dizer que Campanhã está nos últimos momentos de uma era pré-gentrificação. A premissa e o grande desafio de um projeto como Urbinat é promover oportunidades para tornar esse processo menos vertical, predatório e exclusivo, e aproximar a universidade e o poder público na cocriação dessa parte da cidade junto com as pessoas dali. Nesta imagem vemos a área de estudo alargada, né, do projeto. E aqui é a área de intervenção do projeto urbano com os terrenos que foram disponibilizados para o projeto pela Câmara Municipal do Porto.
Desde novembro do ano passado, realizamos uma série de oficinas, encontros e percursos com cidadãos de todas as idades. Assim, junto aos participantes, foi possível diagnosticar e desenhar ideias e propostas para melhorar a freguesia, que se articulam, né, com o corredor saudável do Urbinato, como colocado pela Nathalie e pela Nancy, na obra física ou no âmbito imaterial. Os encontros de maior proximidade, né, individuais ou em pequenos grupos, possibilitaram uma escuta mais generosa e uma troca mais profunda, essencial nesses processos de cocriação. A vivência na freguesia permitiu assimilar uma realidade que muitas vezes não é percebida nos estudos e análises distanciados e mais quantitativos. Estar próximo e disponível é muito importante. A continuidade no processo, igualmente fundamental, foi infelizmente quebrada pela pandemia, né, que distanciou o que estava a se aproximar. Ainda assim, todo esse processo fez emergir excelentes ideias que deram origem a um novo catálogo de soluções baseadas na natureza, dessa vez, né, proposta pelos cidadãos e para a campanha, e que no momento estão sendo apresentadas e debatidas entre técnicos, vereadores e cidadãos. Uma dessas propostas, né, que vinha de encontro à NBS participativa do Urbinat, como detalhado por Nancy e Nathalie, dessa ideia de mapeamento cultural dentro como uma NBS participativa, ela aconteceu como uma proposta de um cidadão que acabou sendo incorporado pelo projeto. E essa incorporação, né, desse proponente como um dinamizador local, ela foi oportuna e necessária. O músico e dançarino, fundador da Associação OPA, Ricardinho Lopes, mostrava possuir os requisitos necessários para coordenar as atividades de mapeamento cultural em Campanhá e continuar essa proposta depois do projeto Urbinário. Ele nasceu e viveu na freguesia, é jovem, dinâmico, propositivo, tem uma rede de contatos, experiências culturais, artísticas e sociais prévias, né? Trabalha com as diferentes associações, as comunidades dos bairros do Cerco, Falcão e do Lagarteiro. E desde o início de junho, ou seja, há um mês, esse dinamizador local vem recebendo formação e apoio da equipe do Urbinat para o desenvolvimento de uma plataforma cultural, que foi denominada Campanhá. Então, essa plataforma de investigação, preservação, comunicação e ação, ela pretende elevar Campanhá e tornar visível o reconhecimento dos cidadãos através de partilhas de narrativas, identidades, histórias e práticas locais que trazem significados aos seus lugares. A plataforma cultural será desenvolvida on e offline, funcionando como um laboratório vivo de ideias e ações que permitem conhecer e questionar a realidade que nos rodeia, e observar os espaços e lugares que podemos ocupar e ressignificar. E fazer isso na escola local, na rua, no parque, no bairro, é uma forma humana, né, de identificar e valorizar vozes, vivências individuais e coletivas. Acho que é no campo da proximidade, da informalidade, que podemos comunicar de uma forma muito mais clara e criar esse senso comum. E agora, como desafiar mais, né, essa proximidade com o distanciamento físico? Então, desse modo, eu acredito que são mesmo fundamentais esses mapeamentos, inventários e imaginários das cidades que queremos viver, para podermos descobrir novos consensos, compromissos e valores das sociedades que queremos ser. Eu quero só finalizar com algumas questões, né, que estamos tentando responder, até para, de repente, já abrir para as questões dos participantes. Nesses tempos pandêmicos, né, poucos democráticos que estamos vivendo, com tudo sendo ressignificado, seja o espaço público, as nossas próprias vidas, essa dimensão virtual, eu acho que de fato tornou-se ainda mais necessário e urgente esse tipo de espaço para ampliar a discussão e possibilitar novas dinâmicas nesses processos de desconstrução das cidades. Se no âmbito de projetos como o Binar, essas plataformas culturais originam-se na necessidade de construir padrões de interações mais inclusivas e horizontais, em um ambiente atraente para a participação, como criar condições e apostar nesse tipo de ferramenta e seu potencial transformador, assegurando que a plataforma possa seguir um caminho mais livre, criativo e desimpedido, sem estar constantemente condicionada a longas aprovações institucionais e burocracias desnecessárias. A ideia, né, que a plataforma promova diversas ações presenciais e com essa situação, com esse novo contexto, né, também digital, principalmente,
nessa era, né, pandêmica, nesse contexto economicamente enfraquecido, isso será oportuno ou poderá afastar ainda mais as pessoas desses compromissos? E perante, última, e perante a um certo envelhecimento, enfraquecimento de algumas organizações e associações locais, será uma ferramenta cultural e uma plataforma como essa uma forma válida de voltar a alcançar os tais compromissos, consensos e valores? E aqui eu fico. Muito obrigada. Muito obrigada, Fernanda, Nathalie, and thank you, Nancy. Eu acho importante considerar essas duas falas e que se identifica com as pesquisas que têm sido feitas e as pesquisas ação no espaço público, assim como a pesquisa em arte no espaço público e no espaço da cidade, público e privado, quando se trata de espaços de espetáculo, galerias, centros culturais, a importância de que a cultura deixa de ser uma metáfora para discutir a vida, um lugar, um espaço, ou conteúdos aonde se vai para pensar a vida, para fazer comparações e daí se empoderar afetivamente ou refletir as questões e devolver isso para a vida real. Isso é uma visão que se tem há muito tempo e é uma visão bastante ocidental da cultura. No entanto, a gente tem percebido que a partir do momento que a política começa a ser feita diretamente na ação do corpo e sobre o corpo, quando as pessoas são sempre afetadas pelos trânsitos, afetadas pelas ocupações dos espaços e pelo direito a ocupar ou não o espaço, a cultura passa a ter um papel metonímico. Viver cultura, participar das discussões, estar presente nos espaços de convivência, passa a ter uma função que a própria arte contemporânea entende muito, uma função de metonímia. Deixamos de comparar e pegamos a parte pelo todo. Ou seja, alguém vivo e convivendo na metrópole ou em cidades menores passa a poder perceber, conviver de forma a se colocar politicamente diferente. Uma coisa que tem em comum o trabalho do SESC e trabalhos como o de mapeamento é de oferecer para as pessoas convivências qualificadas, novas formas de estar no espaço, novas formas de acessar, novas formas de frequentar a cidade, tanto quando você passa a ter acesso à cultura e à arte, não apenas a produzir, mas também como espectador, e começa a conviver, no caso do SESC, há, por exemplo, o trabalho de trazer cultura e esporte no mesmo espaço. Como no Urbinate se leva a discutir a cidade dentro dela, dentro da sua própria memória. Dividir o espaço e fazer exercícios de convivência passa a ser uma função que nos capacita como corpo ao exercício, a estar exercendo o direito político. Eu acredito que essas duas falas trazem a questão do mapa de convivência, do mapa de cultura e do mapa da cidade como possibilidades físicas, corporais, de conhecimento, dos conhecimentos que a gente mais ao sul, pensando em conhecimentos ao sul, os conhecimentos que não são tão cartesianamente organizados, eles reconhecem muito fácil, né? Conhecimentos indígenas, conhecimentos de povos que não ocupam esse espaço tão hegemônico, eles dizem muito respeito a frequentar e estar junto como forma de exercer arte, de exercer cultura. E a gente, por longo tempo, numa forma ocidental de pensar, vê eventualmente a cultura como algo, uma ideia. E esses projetos de mapeamento mexem no mapa simbólico e no mapa geográfico. Quando o SESC oferece numa periferia, numa unidade de periferia, alguma atração, algum espetáculo, por exemplo, que acabou de vir de uma grande vanguarda internacional, ele provoca circulações, por exemplo, tanto de quem não teria acesso por estar próximo àquele lugar, quanto aquela pessoa que quer ter acesso e vai
distante e vai frequentar aquela periferia. O Urbinat, da mesma forma, convida as pessoas a se apropriarem e fazer a memória virar realidade. Então, eu acredito que nesse sentido, gostaria de destacar, que nesse sentido são importantes esses dois, essas duas realidades, esses dois trabalhos presentes nessa discussão, dividindo esse espaço, por conta da gente agarrar com unhas e dentes, como temos tentado fazer, como as pesquisas, inclusive no SESC, o trabalho do SESC, o trabalho do Urbinat tem tentado fazer, que é agarrar com unhas e dentes a oportunidade de criar política desse corpo vivo que tenha direito a ocupar esses espaços e a desenhar esses mapas. Então, nesse sentido, eu gostaria de deixar meu comentário. Convido o Gonçalo, por favor, Gonçalo. Obrigado, Shelley. Acho, de facto, foi muito feliz juntarmos o professor Danilo e o SESC com o Urbinat e as nossas colegas, a Nancy, a Nathalie e a Fernanda. Porque, de algum modo, pode parecer que estamos aqui perante quase dois mundos antagónicos, não é? Por um lado, o SESC como uma instituição e, por outro lado, o Urbinat como um projeto que pretende partir da comunidade, não é? Apesar de ter esta ambiguidade também de ser lançado por um coletivo de instituições, não é? Por outro lado, o SESC sempre muito urbano, sempre a partir do seu edifício, aliás, belos edifícios cidade, não é? Que são referências para a cultura urbana e para a cultura arquitetónica, e por outro lado, o Urbinat trabalhando claramente no espaço público. E depois esta ideia bonita que o professor Danilo trouxe de uma necessidade da cidade de São Paulo e de algum modo parecendo também o SESC, deixava-lhe este repto, se deveria aproximar da natureza, considerando, pareceu-me estar nas suas palavras essa vontade de algum modo, ou essa necessidade da cidade de São Paulo se aproximar da natureza. Eu perguntava-lhe se isso, de algum modo, é também uma nova política, digamos assim, cultural do SESC. E por outro lado, o projeto Urbinat que parte da natureza, ou seja, parte de um projeto e de um financiamento que é dado pela Comissão Europeia para desenvolver soluções baseadas na natureza, mas que na verdade se quer posicionar no campo da cultura, não é? Na verdade quer entender a natureza como cultura. E portanto estamos aqui também neste diálogo entre cultura e natureza, que são de facto dois mundos complementares e o professor Danilo dizia cultura é tudo e se calhar a natureza é tudo também, não é? Mas há aqui um fator que é extremamente interessante, que é há um diálogo em ambos os projetos, obviamente de caráter diferente, há um diálogo muito forte com a comunidade e talvez seja a comunidade, sejam as pessoas que unem tudo isto, não é? Que unem a natureza, a cultura, a educação, o urbano, não é? E portanto este diálogo com a natureza, este diálogo que ambos os projetos propõem com a comunidade, o SESC partindo da instituição dialogando com a comunidade e o Urbinat tentando que seja a comunidade a construir os seus próprios projetos. Até lançava um pouco aqui este desafio de trabalhar a partir destas dicotomias que no fundo nos permitem aproximar os dois projetos com as suas devidas distâncias. Nós obviamente que temos uma relação também muito forte com São Paulo, aliás uma das instituições que está a trabalhar connosco é o URBEM, também um instituto de investigação de São Paulo, e portanto o modo como os dois projetos podem dialogar é para nós muito, muito interessante. Deixava um pouco estes desafios também em cima da mesa. Obrigada. Então, novamente, agradecendo a todos os participantes, agradecer professor Danilo por estar conosco, Nancy, Nathalie, Fernanda, na parceria do Gonçalo, dessa organização. Muito obrigada a todos, uma boa tarde, um bom final de tarde para quem está em Portugal.